Bom, meninas, então, deixa eu falar um pouquinho pra vocês. Melhor eu filmar ao contrário, peraí. Hoje é domingo, são 9h40 já. E o que acontece? A gente, ontem na festa, a gente tirou bastante fotos, mas não o suficiente. Porque, como eu falei, foi uma correria danada. Danada, assim, pra arrumar. E, tipo assim, quando chegou na hora da festa, que foi marcada pra 8 horas. Eu só cheguei na festa às 9h40, né, 9h30, por aí. Porque me atrasei, a gente acabou de arrumar as coisas, tipo, no horário que começou a festa, a gente acabou de arrumar tudo. Então ficou tudo muito em cima da hora. Mas o que acontece? Aí quando eu cheguei lá fora, sei lá, passado uns 20 minutos, começou a chover. Gente, começou a chover. Então tipo, foi uma correria pra tirar tudo, tudo aquela arrumação maravilhosa, as mesas, os totens, a iluminação, nossa, foi uma complicação, foi uma correria do caramba. E a gente tirou tudo e conseguiu guardar, aí um pouco de gente veio pra cá, um pouco de gente ficou quase lá na varanda perto da cozinha, muita gente correu. E eu tinha a minha reação de humano, né, achando que isso não ia acontecer. E eu tinha duas opções, eu chorava ou eu levava na ironia. E nesse momento eu preferi levar na ironia, né, gente? Eu preferi rir, eu preferi gritar, eu preferi fazer isso. Então eu simplesmente peguei, tirei meu chapéu e dei um grito bem grande. Ah! Então vou me divertir na chuva mesmo. E foi isso, foi o momento de chuva, parava. O pessoal voltava pra frente e ia e voltava e ficou assim várias vezes. Mas quem queria mesmo se divertir e dançar, conseguiu. Porque a pista tava lá. Então todo mundo foi pra pista, se divertiu, dançamos. Foi muito bom. Mas muitas fotos não teve, entendeu? Porque esses momentos maravilhosos, por exemplo, eu não tive tempo de vir aqui na frente tirar foto no cantinho que ficou bem arrumado também. Foi muitas coisas que não fizemos. Então hoje, domingo, a gente queria fazer isso, então eu tirei algumas fotos, mesmo não tendo mais bolo na mesa, mas tiramos sim, eu pedi pro meu irmão tirar pra mim. E a gente vai começar mais uma sessão agora, só que eu com a minha mãe, porque as joias sumiram na última hora, tudo aconteceu, gente, tudo. Mas graças a Deus deu tudo certo. Com alguns imprevistos, mas deu tudo certo. E eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Um grande beijo e até daqui a pouco. Essa, Duda, realmente, os últimos momentos de custa bastante. Vontade de vestir agora. Daqui a pouco, se não, estará mais aqui. Não. Tudo só pega nisso. 3 dias ou 4. 4 dias. Cada um dia, uma arrumação. É pra quem pode. Pra quem pode, faz isso. Pode ser que Candel. Vamos dar mais um vestido aqui. Mais uma sessão feita. Espera aí. Eita! Olha agora, tá vendo, né? Foi com meu pai. Agora vou mostrar meu irmão. Eita, tô quase caindo aqui. Desfazendo a festa em Hollywood. Meus cachorros se jogaram em cima dos panos, entendeu, gente? Aquele ali é o mais velho, então ele é idoso. E aí, idoso, tudo bem? Não. Diz, fala oi. Oi. Gente, eu tô uma gata. É mais ou menos. Eu tô mentindo, eu não tô. Mas é isso. Últimos momentos de Hollywood sendo desabado. Mais uma arrumação que fizemos. E é isso. Olha, gente. Esses 18 anos deram não. Teve o que falar. Durou bastante. Aquele filme lindo, Melhor de Mim.
E foi isso. Então, é hora de dizer tchau. Agradeço a todos que me acompanharam, que estiveram comigo. Eu comecei já o canal já por duas semanas, pra fazer 18 anos. Então não pude mostrar bastante coisa pra vocês. Mas foi isso, foi muito bom enquanto durou. Foi algo maravilhoso. Foi especial. E hoje eu tirei foto com meu pai porque ele não tirou foto comigo. Ele tirou foto comigo, mas ele não tava fantasiado. E a fantasia dele é de Príncipe de Nova York. É isso, foi isso. Um grande beijo, meninas. Muito obrigada por assistir. E mais uma visão dele. Rápido aqui, Lu.